linha de chegada. McQueen é o vencedor. Francesco é o segundo. E eles nem imaginam que... Muita poeira! Eu tô na sua bota, se vacilar eu passo. A bandeira indica que é a última volta. Uhul! Olha só pra mim! Eu tô voando no Uma maneira dos torres da nova geração serem mais eficientes. Esse golpe é a besteira que eu fiz acidentalmente me ocupar com isso uma vez. There's not much time left today. Life is a highway. McQueen, bem-vindo, compadre. Ah, que bom te ver, parceiro! Bate pilha. Rapaz, você não vai acreditar. Ele vai dar uns pulos! Saúde!